Sinami com qual nome? É. Acho que Sinami. Aquele negocinho de leite fermentado? É, isso. É Yakult, né? Não, é tipo isso, mas não é. É aquele negócio branco, é a consistência branca. Eu esqueci o nome. Requeijão. Dependendo. O cara vai levar lá em casa lá. Mas o que aconteceu com o carro? Foi o Scooby que arranhou na frente. Algo assim. Madrugada, se desmontou o carrinho. É que você não tá na moralzinha ali.